Não, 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 vai, quatro, vai, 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 três, vai. Vai, cachorro, não, você vai, quatro. O calo nela, ninguém viu. Ah, não. Vai lá agora. A mesma coisa. Vai. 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 Foi muito bom. Já sei, todo mundo vai ter que dançar o creme. É, todo mundo vai ter que dançar o creme. Não, acho que tem que dançar.